Paris. Ralph e Russo roubam a cena durante a semana de moda da alta costura. Vestidos deslumbrantes que levam todos a sonhar. E por que não? Bordados e rendas abrem o show. A atenção começa nos ombros e a cintura vem bem marcada. Um passeio por décadas é claro nas modelagens. Ralph e Russo, inverno 2015, de Paris para o Overfashion. Inverno de 2015, entra a Helena Bordão comigo num bordadinho. Toda vez aqui, né? Tá bem, não é? Sinal que estamos todos bem, né? Muito bom, muito bom. Como é que anda a vida? Tudo ótimo, focada no site, como nos trabalhos. Tá, o site? Tá indo super bem. Agora a gente tá com o site em inglês também, focando bastante pra virar global, né? Então tá tudo bem, graças a Deus. Cada vez mais globalizando, internacionalizando. Exatamente. É o caminho de tudo, acho. Exatamente. Acho que tem que sempre pensar grande, né? Pra poder ir pra frente. O que você tá vestindo hoje? Animale, lógico. Tênis Nike. E a bolsa que tá meio escondidinha, a Chanel. Com bordadinho. É lindo, essa é uma linha da Animale chamada Concept, que é uma linha de desfile que não tem em todas as lojas, é uma linha mais especial, que eu adoro. Eu acho que uma das definições de luxo é esse trabalho artesanal, essa Exatamente. Coisa mais manual. Cada vez é mais difícil e se torna caro. É mais exclusivo também, né? As pessoas acham que é super fácil, que vai ali na máquina, mas não é. É um trabalho bem complicado, por isso que é mais... Como é que é o teu momento festa, quando tem que usar um longo vestido? Por que caminho tu vai, Helena? O que é a mola mestra que tu procura nesse momento? Então, depende, assim, depende muito da festa, do... Se for uma festa um pouco mais chique, eu tento buscar uma coisa, pode ser que tenha algum bordado, mas se for uma festa de dia, tipo um casamento de dia, cores mais claras, mais flowy, assim, mais fluido, então... E quando fala um bordado, entra um brilho ou não? Entra, sim. Se for especial, entra, né? Quando pensa nisso e à noite, tem uma cor que já vem na cabeça? Então, eu sou muito fã de preto, mas agora eu tô tentando evitar um pouco. E mais as cores coloridas, e no vermelho, que vermelho eu adoro em loira, então fica super bonito. Um verde, não sei. Quando tu fala que é fã de preto, é em função de que favorece o shape ou porque daí não precisa pensar muito, sabe que tá bem de preto? Sabe que tá bem de preto. Todo mundo precisa do pretinho básico, sabe? Que é fácil, mas é sempre bom. Pega a bolsinha pra gente falar da bolsinha. Eu te vejo geralmente com bolsinha pequena, é isso? É, então, eu tô... Depende, eu tenho fases. Agora eu tô... Durante o Fashion Week eu prefiro pequena, que como eu fico o dia inteiro aqui, só tem que ficar carregando uma grande, fica pesada. Então mas tem muita lembrancinha, muita coisinha. É, vai tudo segurando mesmo na mão. Saiu no final, parecendo uma árvore de Natal. E a mãe, como é que tá? Tá ótima. Deve estar chegando, né? Não vi ela. Sempre, vai vir todos os dias. Trocando muita ideia com a mãe profissionalmente, sempre não? Sempre. Minha mãe que me incentivou, tá nesse mundo. Como ela tá no mundo da moda desde pequena, né? Então, eu também nasci nesse meio. Então, ela tá sempre me falando, ah, não faz isso, faz aquilo, acho que isso vai ser bacana. Sempre perguntando pra ela. E ainda da época da 284, desenvolvendo alguma assessoria nessa área com alguém, não, Heleninha? Então, como eu saí... Um know-how legal, tu já ficou disso. Sim, agora eu tô fazendo uns projetos meus, assim, separados, que só no que vem eu vou poder falar, mas vai ser coisa boa. Ah, Helena Bordão, look na Helena. Obrigada, Helena. Hoje na Passarela Inverno, como é que é essa temporada pra ti, de um modo geral?
Eu acho que cada vez mais as cores tom terra, né, tá pegando bastante. Eu acho que é uma cor que vai dar o que falar no inverno que vem. A gente vai tá indo para esses tons, o terra, o coral, o sujo, o alaranjado pro terra, acho que vai ficar lindo. Basada aqui em São Paulo, Carol? Como é que tá? Oi? Morando em São Paulo. Morando em São Paulo. No inverno às vezes escapa ou em outras temporadas para um lugar mais frio, que tenha neve? Eu gosto muito de inverno, acho que toda mulher se sente tão bem no inverno quanto no verão. Eu morei 9 anos fora, só tinha inverno lá. Ah, né? E aí muito casacão, o que puxava? Ah, é bastante casacão, a roupa folgada, eu acho que dá pra mostrar as pernas. E mesmo assim tá coberta, é uma coisa que se usa muito no inverno. Como é que é teu pensamento em relação à pele? Olha, desde criança tive muito convívio por causa da empresa da Christian Dior, que minha mãe trabalhou 30 anos lá, né? Então, sempre tive muito contato, mas eu sou orgânica, adoro tudo que é natural, então evito usar qualquer coisa que tenha. Se é sintético, a gente usa. Como tá linda a bolsa, mostra essa bolsa vermelha. Pra... Que linda, um dragão ali, É do Valentino. Ai, que linda. Comprada fora ou aqui, Carol? Fora. E quando dá a comprar muito importado no Brasil, ainda não vale a pena, se vale a pena comprar mais lá fora? Eu acho que quem tem a oportunidade de viajar consegue comprar fora, né? E vamos... Você tá com lindo um brinco preto. De um modo geral, os acessórios estão em grande escala, pequenininho ou assim, médio? Eu gosto muito de brinco, gosto de exagerar nos acessórios. Às vezes a roupa pode estar até mais tranquila, mas os acessórios acho que valem a pena, merece. Apesar da gente estar aí na passarela com o inverno, o verão está acontecendo. E aí no verão se preocupa mais com o corpo ou se preocupa o ano todo? Eu acho que aqui no Brasil a mulher se preocupa o ano todo, né? Porque o inverno, mesmo que a gente tenha inverno, ele é muito pouco. Mas acho que a mulher brasileira em especial é muito preocupada com o corpo e tem que ser mesmo. A gente tem um verão praticamente 300 dias do ano. Tem algum exercício especial que tu segue, Carol? Gosto de yoga, pilates, funcional, gosto muito de spinning, é o que eu tenho feito, tentando equilibrar. E fora a família, o que faz, Carol? Eu tenho uma fundação e meu site. Ah, o que acontece na fundação? Chama amorhorizontal.org. A gente fez uma plataforma online que viabiliza doações de produtos para instituições com crianças com vulnerabilidade, com casos de deficiência, câncer, AIDS. A gente cuida de 8 mil crianças. Obrigado, Carol. Obrigada. Muito obrigado.